Cara, então, tô gravando esse vídeo aqui, né? Vou botar no YouTube e também para mostrar pra você. Por exemplo, eu começo tirando, debuffando o cannon dele. Porque o cannon dele já não vai dar dano, tá com menos 12 mil de ataque, né? Então não interessa, se ele dá bolada, se ele faz o quê? O cannon dele não vai dar dano. Olha essa partida, cara. O Shijima praticamente curou todo mundo. É, fiquei full vida até o final da partida e o cara não arrancou nada de vida, mano. O cara não era assim, ridiculamente fraco. Ele era mais fraco que eu, sim. Mas. Olha só, o meu Shura não matar o Hashun no turno 1, isso é meio raro, mas tá bom. Cara, o Oneiros é muito bom, cara. O Oneiros segura muito dano. O Shiryu do cara fica toda hora dando zero de dano, porque. Tá marcado, ó, zero de dano, foda-se, não vai dar dano. É que eu debuffei o Shiryu mesmo pra poder espalhar o dano pro Oneiros, né? Pra a redução de dano, olha o dano que o Oneiros vai dar. Piu! Cadê o dano do Oneiros, velho? É porque o cara tá de Fuchsia também, não se usa Fuchsia em Oneiros, mas tudo bem. Eita porra. Eu vou jogar esse vídeo aqui no YouTube depois, mas antes eu vou te enviar. Cara, esse time aqui é muito forte, cara. Muito forte mesmo com o Shijima. Shijima nerfa demais o dano. E se chegar, né? Se chegar no turno 4. Eu não sei se é o turno 3 ou o turno 4. Acho que é o turno 4. O Shijima começa a executar. Ele começa a executar os caras que tiver com menos de 50% da vida. Aí é explosão atrás de explosão só executando. Aí não interessa, ó. O Shiryu batendo zero de dano. Cara, o Oneiros é. Aí o cara bate. Eita, caralho. Aí é que eu já mato, ó, marco o meu. Debuffei de novo o Oneiros dele. Aí espalhou pro resto da galera. Olha isso, só o dano. E o cara com o Hashun lá curando tudo. E no final das contas, olha isso, olha minha vida. Todo mundo full vida. Quer dizer, perfect. O cara praticamente ficou 3 turnos batendo em mim pra não arrancar zero de dano. Porque o Hashun cura, o Shijima cura e reduz o dano da galera. É isso, acabou, fim de jogo.